Você sabia que Kalista, se você vir nesse mato do bote aqui e posicionar o seu Ghost pra cá, ele entra num loop onde, ao invés dele voltar pelo caminho principal dele, ele vai pelo outro caminho. Ele fica rodando uma mesma área a toda hora, te dando um belo de um Map Awareness. E aí, que ele vai ficar escoltando essa área a todo momento. E aí, quem vai gankar agora? Sem gank pra você.